E aí, meus amigos e família, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aí pra vocês, né? Tentando sair um pouquinho de casa. Como é que tá? Solzinho querendo partir, né? Campinas. Então, lembrando aí, vai se inscrevendo, deixando seu like aí. E vamos fazer mais uma bike prog junto aí, beleza? Vai ser pequena. Vai ser por aqui mesmo, perto de casa, né? Como de costume. Olha aí a bike. Vamos comer o tercinho aí, que eu gosto tanto. Ah, um outro negócio que eu quero comentar com vocês. Vocês gostou muito dos vídeos que eu fiz ontem, uma hora e pouco. Deixa no comentário aí, que o YouTube não tá dando a 50 opção de editar. É, manda o vídeo na postagem. Então ele tá dando autorização nova. 2020 eu não sei mexer. Tá com a Facebook, mensagem que eu tava antes, não sei. Mas comente no 50 que eu deixei no, que tá normal lá. E vê que vocês gostou, beleza? Vamos partir pra cima mais uma bike frog? Beleza? Bora aí. Mais uma aí, ó. De costume, né? Só fica atento em casa, só come, bebe, dorme. Então, passando aí, enquanto o corona tá por aí, né? Como é que tá na cidade de vocês? Deixa o comentário aí. É, gente, passando o vídeo aí novamente. Novamente não, né? Continuação. Acaba a pilha. Então vamos curtir esses minutos de bateria que eu tenho aqui, que não marca aqui. E vamos indo. Então é aquilo, né? Vai falar no meu último vídeo lá. No último que eu fiz. Que é o melhor do CNSC. Melhor. Aí você deixa seu comentário lá. Você vai estar chutando. Grandão. Beleza? Então, vai deixando seu like, seu comentário aí. Beleza? Vai ter novidade no canal. Beleza? É, vai ter novidade aí no canal. Vai ter novidade. Deixa eu pegar a câmera aqui direito, mano. Isso. Aqui. Então vai ter novidade aqui no canal. Vai deixando seu like, seu comentário. Se inscrevendo, que você tá achando até aqui. Que não, acho que eu tô é pra ser um condomínio fechado. E agora é só levantar o muro. É. Campinas é um lugar bom pra morar, mas eu mesmo tô enjoado. 30 anos que eu moro aqui, eu não tô enjoado. Queria morar fora de São Paulo. Ah, vamos dar um rolê aqui, né? É, ó. Tem umas molecadas aí. Que eu não vou poder mostrar. Né? É. Estamos com um fechado aí para a Paranata. Queria cuidar de chácara. É, cuidar de chácara.
Meu sonho. Um dia vou morar em uma chácara. É. Então, rapaziada, vai deixando seu like. Tem muita gente que tá saindo do canal, tô se inscrevendo. Ah, e outra coisa, quero lembrar pra vocês. O YouTube, ele me bloqueou. Por eu estar fazendo muita inscrição. É, se inscrevendo no canal. Então o YouTube me bloqueou. Eu não tô conseguindo entrar. Então, como deixar no seu comentário o que vocês acham aí? Seus comentários, tipo de vídeo que vocês querem que eu faça. Beleza? Escolha um tema aí. Você viu aí no canal, você quer que repete de novo? Olha aí que nós vai. Beleza? Então salve pros moleque, né? Tá quebrado aí, que assiste meu canal. Beleza? Logo faz uns vídeos junto aí. Lá pra nós gravar uns vídeos juntos aí. Beleza? Ó. Então, salve pra minha mulher aí, pra cá, né? Pra Carol. Tá passando uma sessão de amutiale. Uma força pra ela aí. Uma mulher pra... Batalha muito, beleza? É uma mulher guerreira, por tudo que passou, mas tá aí junto, né, cara? E fora! E aí, ó. Agora vamos encerrando nessa e até a próxima. Beleza? É encerrando.